inside of me. In this sense that I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow? Gente, chegamos mais uma sexta-feira com a graça de Deus, né, gente? Como é que vocês estão, pessoas do meu agrado? Estou indo ali na cidade, porque hoje é dia de quê? Fazer manutenção aqui das minhas unhas. Então, eu tô indo lá. Olha como tá o cachorro hoje. Olha como ele tá. Ele tá querendo aparecer hoje. Tô indo lá fazer manutenção na minha unha. Vou passar um pouquinho na cidade para resolver umas coisas. Quem sabe eu não filmo lá pra vocês também, que hoje é sexta-feira, é dia de feira. Aliás, a feira que chega oficialmente é no sábado. Mas na sexta-feira já começa a ter aí os bancos da verdura, mas a feira completa mesmo é amanhã. Se der, eu filmo um pouquinho lá para vocês verem um pouquinho da feira do Chão Grande. Certo, minha gente? Minhas peçonhinhas do meu agrado. Então, simbora, vamos embora que eu já tô atrasada. Cheio do coração, a sexta abençoada para vocês. Inside of me, in this sense that I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow? Strong.
pessoas do meu agrado, ó. Vai uma bananinha aí pra vocês. É, tava dando aquela cochilada, acordei agora. Cheguei da cidade, joguei lá daquele sofá. Apaguei. Daquele cochilo, retornei agora. Só vim aqui pra agradecer a vocês pela semana. A gente maratonou a semana toda, não foi? Foi todo dia um videozinho, não foi? Espero que vocês tenham gostado. Estou aqui amando a companhia de vocês. Muito obrigado mesmo. E você, se você não se inscreveu ainda, cuida, se inscreve aí, vai. Vamos ficar junto, misturado aqui num pouquinho de tudo com a Edjane Silva, diretamente aqui de Xangrande. Vocês querem banana ou não? Pois bem, estou aqui embaixo aqui da árvore, aqui sentadinha no meu banco, tomando um ventinho, porque tá quente, gente. Hoje tá quente, não é normal, não. Eu ia filmar uma feira pra vocês, como eu falei que eu ia na feira, se desse, eu ia filmar pra vocês, né? Só que realmente não deu, gente. Só tava muito quente, muito quente. É, só tava as barracas, quase ninguém na feira, gente. Não tinha quase ninguém, o sol tava muito quente, que já era umas meio de pouco, quase uma hora da tarde. Eu me sentei lá, olhei assim, eu digo, Edjane, vai pra casa agorinha. Foi isso que aconteceu. Muito obrigado mesmo. Sextou. Cheiro no coração. O final de semana é abençoado pra você e a família de vocês. Estamos juntos, misturados como sempre, né? Até a próxima, se Deus quiser.